E o ministro de Minas e Energia, Bento Albuquerque, disse que o governo vai manter o leilão de blocos de petróleo para o segundo semestre deste ano. E afirmou que não vai faltar gás de cozinha para a população. A instabilidade no mercado mundial do petróleo, com forte queda no preço do barril, afetou também o Brasil. Além disso, a pandemia de Covid-19 influenciou os hábitos e mudou o consumo energético dentro do país. No Brasil, o consumo de álcool etanol caiu 44%, o de gasolina caiu 33 e o de diesel 18%. Com parte das indústrias e comércios fechados, foi registrada também uma queda no consumo de energia elétrica, redução de 22%. Um hábito que ficou mais comum durante o isolamento social foi o de cozinhar. E na contramão da queda do consumo de combustíveis ou energia, o consumo do gás de cozinha aumentou 17%. Mas segundo o governo federal, não é preciso estocar botijão e o fornecimento de gás está garantido. O abastecimento está garantido e a Petrobras também, que trabalha junto conosco no comitê de crise, ela está se preparou e vem também monitorando o mercado para que tenhamos o GLP suficiente para permanecer é, com a regularidade do abastecimento pelo tempo que for necessário. E quando passar a pandemia, como fica o mercado? Segundo o Ministério de Minas e Energia, o leilão de blocos de petróleo está mantido para o segundo semestre. Em relação às outras rodadas, ainda não há prazo para retomada. Nós estamos mantendo o da oferta permanente para o segundo semestre. Tendo em vista que a gente do setor manifestaram interesse junto à Agência Nacional do Petróleo para que ele fosse realizado, e nós estamos dando curso normal a isso.